meu amigo, que beleza? Aqui é Marcos de Rosto, com uma tesoura na mão, então tu já sabe que é mais um Mandou Bem. Eu esperei aqui chegar bastante coisa e de fato temos a caixinha, eu vou deixar pro fim, é legal deixar a caixinha pro fim. E vamos começar aqui com o Jean, tá? Dentro deve estar escrito com uma letra mais legal, porque aqui tá meio difícilzinho já. Mas bora lá, vamos ver o que temos aqui. E assim, se tu quiser mandar alguma coisa pro quadro Mandou Bem, tu já sabe que basta enviar para Marcos de Rosto, Caixa Postal 120, Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, CEP 950-20-972, tá? E o Jean me mandou o CD Arcariot. Jean, o caramba, tá? Quem mandou foi o Jean, mas isso aqui é do Bruno Melo. Arcariot, cara, que massa! Brigadíssimo, Jean. Brigadão, que legal que tu mandou isso aqui. Valeu, Bruno, também. Que, nossa, é a banda de Bento Gonçalves. Bento Gonçalves, o caramba. Eu falei, outro dia eu falei do Bruno Melo e disse que o Bruno é de Garibaldi, mas ele não é de Garibaldi, ele é de Carlos Barbosa. Aí, desculpa aí, Bruno. Ou ao contrário, já não me lembro também, não. É isso. Olha que legal o trabalho gráfico desse negócio, cara. Ah, sensacional. Arcário, até essa sim, eu já vi. Eles estão mandando clipes direto aí, uns clipes, não é bem um clipe, tem um fundo animado e toca o som, cara, genial, adorei. E, cara, o trabalho gráfico tá de nível, olha, tem até um negócio em relevo aqui. Cara, que legal, vocês botaram em braille, provavelmente o nome do CD, deixa eu ver se é, eu não sei ele é braille, brinquei, desculpa. Mas, enfim. Tá aqui o Arcariot. Muito bom, esse eu já conhecia. Sensacional. Bora lá para o próximo, que temos que ser dinâmicos aqui. Vamos ver o que a gente tem aqui. Esse aqui veio do Rafael Ferreira Neves. Vamos ver o que o Rafa me mandou aqui. Ah, Rafael mandou com uma cartinha, aí fica mais legal. Vamos ver. Fala, meu amigo, que beleza! Fala, Marcos de Rosa, beleza? Meu nome é Rafael Neves, sou guitarrista da banda Hellpath, de Londrina, Paraná. Estamos lançando nosso CD esse mês, gosto muito do conteúdo do seu canal, espero que goste do nosso CD, vamos fortalecer a cena do metal nacional. Então tá aqui o Hellpath. Abraço de Rosto, e aqui tem, fala um pouco do que é a banda, né? Formado em final de 2006, pela galera da faculdade. Aqui temos 10 músicas, entendeu? E tem o endereço de SoundCloud. Cara, é mais fácil, ó, Hellpath, tá? Depois vai estar escrito aqui embaixo. E daí é só procurar, eles têm SoundCloud, eles têm sons no Spotify. Estão no Facebook, no YouTube e tem o site. Eu vou botar o link aqui embaixo, nas informações desse vídeo, do site do Hellpath. Tá? E daí vocês vão poder conferir todos esses links dessa banda. Que, cara, tá bem legal isso aqui, hein? Through the Path of Hell. Através dos caminhos do inferno. Cara, Hellpath deve ser um heavy metal, tô com a impressão que é. Depois eu vou ouvir, com certeza. Valeu, galera. Creio que deve ser bem interessante. Curti a proposta visual da banda. Esse aqui veio da Raíssa Azevedo, acho que é isso. Caramba, essas coisas do correio são praticamente invioláveis, né, cara? Se não tem uma tesourona aqui, não vai, velho. Então vamos ver o que é que a gente tem aqui dentro. Vem mais um CD com cartinha, olha ali. Meu amigo, que beleza, aqui é Raíssa Azevedo, sei ler, viu? Diretamente de Itaúna, a Minas Gerais, para a sua telinha. Tudo na paz, meu jovem. De Rosto, primeiramente gostaria de parabenizá-lo pelo seu trabalho. Curto demais a sessão de um tudo e principalmente café com o maestro.
Cara, essa última pra mim é show. Sou suspeita de falar porque sou compositora e viajo nos comentários das obras que você e o Gilberto fazem. Tô enviando a você um CD produzido por mim. Fiz tudo, cara. A capa e a montagem do CD. Caramba. Ficou bem simples, mas espero que eu consiga uma palhinha na sessão. Mandou bem. O CD contém 3 trilhas orquestrais. A Heaven's Call, que por acaso é o nome de uma música do Akash, que olha que legal. In a Distant Time e Dreams Lullaby, as quais fiz utilizando samplers de som reais e os instrumentos contidos em cada obra. Os links de cada um estão no meu canal de YouTube. Então eu vou deixar o link aqui embaixo, tá? Nas informações do canal de YouTube da Raíssa. E tá aqui, olha ali que bonitão, cara. O CD, Raíssa Azevedo. Show de bola, tem 16? Não. Ah, ela começou aos 16 anos, peraí. Eu tô sem óculos, cara, é mais fácil ler aqui. Muito obrigado pela oportunidade, Deus te abençoe e fique na paz. Minha biografia no CD, infelizmente, ficou apagada, viu? Não é que eu sou cego, tá? Então segue aqui. Perfeito. Iniciou seus estudos de música aos 16 anos, passou pelo violão, guitarra, canto, se estabilizou no piano aos 21. É formada em licenciatura em música, habilitação de educação musical escolar pela Universidade do Estado de Minas Gerais. Atualmente leciona piano, teclado e musicalização na escola Eco, Centro Musical em Belo Horizonte. Como escritora, publicou seu primeiro romance, O Fabricante de Bonecas, em 2015, pela Chiado Editora. Oh, que massa, cara. Totalmente multimídia, então. E além de musicista, praticamente... como é que se diz, rapaz? É artista plástica, né? Porque tá super bonito isso aqui. E também escritora, multitalentosa, a Raíssa. E aqui temos uma carta grandona que veio na frente. Marcelo Souza Filho, vamos ver que tal. Mais coisas, não. Palheta, meu Deus, caiu uma palheta no chão. Me mandou palheta para minha coleção. Brigadasse. E olha ali, rapaz. Olá, meu amigo, que beleza aí, Ader Rosa. Aqui vão os presentes em felicitação do seu aniversário. Espero que goste. Sua versão X-Men. Ader Rosa é brasa mora. Meu Deus do céu, cara. Que tem aqui dentro? Seus vídeos são demais. Continuem. Estamos sempre aqui para dar like antes mesmo de assistir. Abraço, Marcelo Souza Estúdio. Me segue lá no Insta, que é arroba Souza Filho Marcelo. No Face é Marcelo Souza Estúdio. E o e-mail caricarts@yahoo.com.br. Blog arroba Brazul, com dois os, Cartoon. Brazul Cartoon. Amor, a gente tava procurando o quadrinho para botar na parede, apareceu aqui a minha diretora de cena aqui. A gente tá resolvendo umas coisas nessa parede. Amor, sério. Tá sentada, né? Olha o que é isso. Marcelo, que tu tá... Cara, tu tá louco, cara. Que sensacional. Meu Deus, aí um preto e branco. Sim, cara, demais, velho. Demais, demais. Vai, amor, um vai na parede, um vai aqui. Na estante aqui, vamos dar um jeito aqui de botar aqui. O que tu acha? Bom, depois a gente resolve, tá? Mas, cara, sensacional, adorei, velho. Que show. Bah, muito, muito, muito legal, cara. Parabéns, velho. Tu é um mega artista. Nossa, cara, sensacional. Tá ali junto com o meu bonequinho ali. Adorei, parabéns, velho. Tu é demais. Nem sei o que dizer. Parabéns mesmo, cara. Ficou lindíssimo, velho. Agora eu tô todo babão. Agora, coitado desse aqui que me enviou uma caixa com todo carinho. O Johnny Moraes, mas desculpa, Johnny. Tu não vai ganhar disso. Que horror. Que sacanagem, como se fosse uma...
uma disputa, né? Nada a ver, cara. Mas, cara, fiquei... Bah, Marcelo, adorei. Fiquei emocionadíssimo. Mas vamos lá. Johnny Moraes e Heavyland. Opa. Opa, vamos ver o que, que tem aqui, cara. Agora tô muito curioso. Muito curioso, mas cuidado para não estragar. Vamos lá. Já me mandaram coisas frágeis, eu quase estraguei, então vamos com calma. E eu com uma tesoura dessa aqui, bom, mas tudo bem, se eu cortar fora o pescoço, é garantia de milhões de visualizações. Não vou fazer um acidente fake agora, corto a perna fora. Nossa Senhora. Tudo por visualização, né? Não aqui no canal Marcos de Rosa, não tem essa palhaçada, não, cara. Entendeu? Não vou me encher de... Tá, cala a boca, depois já tá falando demais. O que, que tem aqui, cara? Tô muito curioso. Tô muito curioso, velho. Cara, tu embrulhou como se fosse a coisa mais frágil do mundo. Deve ser o que que tem aqui dentro, cara. Vocês estão tão curiosos quanto eu? Então no próximo capítulo a gente abre. Tri, João Kleber. Para tudo amanhã a gente vai abrir essa caixa e vai descobrir, pô, tem um CD, olha ali rapaz. Cara, assim, CD não é uma coisa tão frágil, tá? Não precisa, meu Deus do céu, cara. Opa, CD, tem mais uma coisa aqui. Ai, aquele chaveiro porta-palheta da Heavyland, que é a banda dele. Sensacional, cara, ótimo. Eu tinha um de uma marca que me patrocinava, antigo, que tá rasgando aqui. Já agora vou usar o da Heavyland, olha ali, cara. Deixa eu ver, vamos ver, tem bastante papel aqui. Muita calma, o que que tá escrito aqui? Não sei, é Heavyland, né? Não, Heavyland não vai ser... Nota a Marcos de Ros. Grande amigo Marcos, aqui é Johnny Moraes, guitarrista das bandas Heavyland e Warrell Dane, quem lhe escreve. Talvez você se lembre de mim, nós nos encontramos algumas vezes na Expo Music, através do amigo em comum Thiago Oliveira das bandas Seventh Seal e Warrell Dane. Já há algum tempo, eu acompanho e me divirto muito com os seus incríveis vídeos aqui no seu canal. Estou lhe enviando esse CD da minha banda Heavyland, o End of Time, para sua apreciação e também, se possível, que divulgue no seu canal. Já está feito, cara. De brinde, lhe mando um porta-palhetas também. Lhe desejo todo o sucesso do mundo e que continue com esse trabalho incrível que tem feito na internet e principalmente o bom humor. Grande abraço, Johnny Moraes. Valeu, Johnny, brigadíssimo. Mas tem mais coisas incríveis aqui, coisas escritas aqui. Não sei se são incríveis, né? Vamos lá. Ah, é o release da Heavyland, release de 2017. Ah, que o bom senso diz que eu não devo ler todo, porque vocês não querem um vídeo de 2 horas, né? Nem eu. Enfim, tá aqui o release, que conta um pouco da história dos caras. Peraí, deixa eu ver... Olhando assim, como se eu fizesse leitura dinâmica, eu diria que a crítica ovacionou o trabalho de 2013, 2016 começaram a pré-produção desse disco e o lançamento do disco na Europa. A Heavyland se prepara para alcançar voos cada vez mais altos no Brasil e no exterior. Beleza. Então tá aqui, galera, o CD da Heavyland. Ok, deixa eu abrir. Tem esse selinho aqui que atrapalha. Vocês viram a prática do rapaz? É isso aí, cara. Não é a primeira vez na vida que eu abro um CD, tá? Só para que vocês entendam. Então tá aqui, Heavyland. Regenesis, Shades of War, Minor Skull, End of Time, Desire of Destruction, Sanctum Imperium, Dark Throne of Babylon, claro. Son of Messiah e Loneliness. Ah, não sei falar essa palavra. Palavra difícil, rapaz. Solidão. Pronto, fica mais fácil. Heavyland, olha ali, cara. Trabalho caprichado. Pessoal no meio do fogo. Show de bola, cara. Curti, achei bonita a capa. Metalzão, não há dúvidas, depois eu vou ouvir. E é isso, galera. Se vocês também quiserem mandar bem,
É muito fácil. Basta escreverem para Marcos de Roas, Caixa Postal 120, Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, Brasil, CEP 950-20-972. E, cara, amei. Muito, muito obrigado. Tu é um mega artista. Parabéns. É isso aí, galera. Valeu e até o próximo vídeo.